aqui pra gravar um vídeo de slime. Vamos lá! Tá, deixa eu pegar Aqui, ó, representando pra você o que é isso aí. Ativador, a gente coloquei aqui nas coisas, ó. Ativador. Hidratante, ainda tem um código que eu quebrei. Tinta. E a Laranja, verde e rosa. E a cola que brilha no escuro. Vamos lá! Puxando o vídeo. Vai, primeiro passo. Primeiro passo, cola. Ela começa. Não tão grande, né, gente? Primeira vez que a gente faz slime, gente. Deixa eu colocar pra cima. Agora sim. Eu não sei. Tá bom. É a 12ª vez que ela faz live. Peraí. Olha o slime que saiu lindo ali, ó. Olha, Dura. olha. Tá, vai. Tira esse negócio da frente que tá aparecendo. Pronto. Quem quer colocar tinta, coloca, né? Eu não vou colocar. Quero que ela brilhe no escuro. Eu vou. Que era verde. Gente, tem laranja e rosa. Aí depois eu escolhi a rosa. Nossa senhora. Vamos precisar de colher pra mexer. Esqueci da colher. 1 minuto só. Peguei. Oxi, fez colorido. Colher linda ali, ó. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Olha, aqui, gente, olha aqui, ó. aluminal, tá? Não, é de ferro. Próximo passo. Próximo passo. Fala, Eduardo. Eu não sei. Ativador. Vamos esperar. Aê, vai derramando. Quantas Eu vou colocar para Eduardo porque ele não vai saber. Quantas gotas? Coloca mais 4 aí. 1, 2, 3, 4. Vou colocar de pouquinho em pouquinho. Mistura agora, né? O meu já tá ativando. O meu tá ficando um pouco duro aqui. Tá não, é assim mesmo, normal. Esse negócio faz. Normal, ó. O dele tá ficando pior ainda que o meu. Vocês vão voltar. Qual é a melhor? Minha vai sair a mais linda. Os bem, né? Ponto de pegar na mão. O Eduardo ele é fresco, ele não vai querer pegar na mão. Olha que fala aí. Eu vou pegar agora. Nossa senhora, o meu tá horrível. Deixa eu ver aqui. Aí, olha como saiu lindo. Se der alguma coisa errada, relaxa, gente. Meu Deus. Coloca mais ativada. Coloca aqui, não vou conseguir não. Meu mão tá toda melada. A minha também, mano. Vai ser pequena, gente. Não vai ser tão grande. Como aquela que veio de mim mesmo. É que ela misturou os slime. Misturou. Ah, é. Deixa o líquido aí, hein? Aí aqui embaixo. Deixa o líquido. Deixa muito like, se inscreva no canal. Aperte o sininho das notificações. E ative o sininho. Gente, o meu tá ativando. Meu também. O meu tá mais pequeno do que o do lado.
Acho que é porque ele colocou tinta, gente. Ó. Olha o meu, olha o meu. Lindo. Eu acho que as meninas vão preferir a rosa. O meu não, o meu eu acho que eles vão preferir. Mas olha aí como saiu. Meninas, né? Ativou já. Calma, ainda não tem esse detalhe todo. Não todo, né? Agora. Agora nada desse expert é o meu. Tá bom. Gente, daqui a pouco a gente volta, tá? Voltamos, gente. Olha aqui como ficou o meu lindo. Olha aí, Gente, olha o meu. ó. Olha o meu, ficou mais bonito. Estica. Não faz muito. Estica. Ai, deixa eu pegar um dentinho, peraí. Não! Gente, vamos lá. Agora eu vou colocar hidratante. Sem tampa, por isso tem que abrir aqui. Ai, merda. Pronto. Ai, corre aqui. Ah! Demora muito. Tem que abrir, né, ele? Abre, ué. Gente, minha slime tá dura porque ela vai endurecer. Eu coloquei muito errado. Muito ativadora. Mas ele vai amolecer por causa do hidratante. E vai ser melhor. Bote aí que ficou mais bonito. Aposto que foi o meu. Dá um Aposto like, que foi o meu. Coloca na descrição. Coloca aí na descrição. Coloca aí nos comentários qual é a slime mais bonita. A minha ou a do Eduardo. Então é isso, gente. Deixa aí o like, se inscreva no nosso canal e tchau!